Meu nome é Sérgio, sou de São Paulo, da região do Butantã. E lá em São Paulo participo da competição que a USP promove. E hoje estou aqui exclusivamente para participar do carrinho de rolemã. Oi, Cal. Meu nome é Márcio Magalhães, eu moro aqui em Piracicaba, trabalho numa empresa de TI, na Trinha, de tecnologia. E estamos aqui para se divertir, vamos tentar ganhar isso aí hoje, hein? Como é que é isso para você, voltar à infância? É tudo para mim, tá? É a minha infância, é me sentir jovem e... Adrenalina, tá? Adrenalina, é muito bom, cara, é muito bom. Só descendo mesmo para sentir a sensação. Vai, cara, tá bom, velho? Tá subindo, tudo bem, né? Tá subindo, tá legal. Como é que é seu nome? Edson. Edson, que bairro que você é? Eu sou daqui do Bong. Do Bong, cara, você sempre brincou de carrinho alemão, não? Sempre veio, quando tem carrinho de rolemão, eu tô na fita. Mas quando criança, como é que era o lance? Ah, eu brincava também, sempre brinquei de carrinho de rolemão, muito legal. Então, boa sorte, cuidado com o pessoal não descer no vamos lugar. Lá, vamos lá, vamos lá, vamos pegar. Lá, cara. Bom, vou descer, tá o Luiz aqui no piloto, dando essa carona pra gente. Aqui é a Avenida dos Marins, que você vem descendo do Jupiá. Essa é a pista. O pessoal tá encarando, olha aí, ó. Muito legal. E essa é a pista, ó. Estão curtindo a pista aí. Agradecendo ao Luiz. Essa carona boa aqui, ó. Estamos chegando no final da pista, no final da corrida. Bom, vou conhecer a equipe aqui, o pessoal que nem Fórmula 1 mesmo, meu cara. Tem equipe pra montar a carrinho. Como é que é o seu nome? Meu nome é Jean, sou o motorista do carrinho. Você é o piloto, cara? Eu sou o piloto, eu que vou ganhar essa corrida aí. Você? Eu sou o mecânico da equipe. Como é que chama a equipe? LM Soldas. O que vocês estão fazendo pra essa equipe ganhar essa competição? Melhorando o carrinho, a gente, se Deus quiser, esse ano vai ganhar, no passado a gente ficou em quarto lugar. Eu sou o cara da lixadeira, corta as coisas, desmonta, o cara que dá uma montada em tudo. Se Deus quiser, esse ano vai levar o título pra casa. Você confia nesse carrinho aí? Confia? Não vai quebrar? Não. Tem certeza? Tenho. É o único carrinho daqui com volante na mão. Pelo jeito aqui é a vovó e vovô com os netinhos. Com certeza. Seu nome? Dilma. Dilma, ô Dilma. Perigoso falar esse nome, hein? Mostrando pro netinho. Como brincadeira, é? Como eram as brincadeiras lá? Sim, com certeza. Que bairro que você é de Piracicaba? Eu adorava. Seu nome, cara? Bruno. E você? Pedro. Pedro. Vocês gostam mais disso aqui ou do computador? É, eu gosto mais disso daqui. Ah, e você, Pedro? Daqui. Parabéns. Você brincava, né, vó? Já fiz muito disso aqui. É, legal. Hoje tem que acompanhar os pequenos. Passamos por dentro aí. Se Deus quiser. Beleza, parabéns. Obrigado. Gente, feliz. O que aconteceu com a máquina? Soltou o eixo. Aí já chama o mecânico. Ah, já chama já. Primeira vez, Ricardo? Aqui não, aqui não, não, não é. Não. Já. A segunda vez, aqui é o segundo campeonato, né? Mas já corri em São Paulo. É profissional, cara. Mais ou menos. 5-7-6-0. Praia Grande, você vem pra Piracicaba curtir carrinho de rolemã. É isso. Saudade da infância? É, são um pouco também, né? Nostalgia, né? E é muito legal isso, né? Pra garotada tá muito vendo. Muito bom, muito bom. Um evento muito bacana que estão fazendo aqui. Uma cidade muito gostosa de ficar. Tempo muito bom, agradável. Muito bacana. Você tem que acompanhar, né, Regina? Mas eu faço questão. E você não vai descer não? Vai estar aqui. Claro que eu vou, tá ali os carrinhos, dois vermelhos ali. Salve, salve toda a rapaziada aí de Piracicaba. E aí, Cal, beleza? Vamos descer, vamos, Cal. Vamos, aproveita aí, ó. Você sempre curtiu o carrinho? Ô, oh, sempre, desde criança. Aí. Você é do exército? É, eu acho. Ele e minha filha. Vinha subir, né, cara? Falou, Cal. Esse carrinho é esse, cara? Ah, é uma invenção da guerra. E que categoria que entra? Categoria estoque. Vai correr, irmão? Boa, vamos correr. Você é de Pira ou de Piracicaba? Piracicaba, que vaga? Pauliceia. Pauliceia. Você tá voltando à infância, como é que é? Ou é sério o negócio? Não, é voltando à infância é sério também. Legal, né, cara? Nossa, demais. Na hora que eu vi a competição, eu falei, pô, vou participar.
para relembrar o tempo de rolemã de rua. Igor, você que fez o carrinho, como é que é o nosso carrinho seu, Igor? É, eu e meu irmão, meu pai, fizemos o carrinho lá em casa, daí a gente fica andando. O que você prefere mais, cara? O carrinho ou um computador, um videogame? Como é que é o carrinho rolemã? Ah, é meio difícil, mas eu acho que eu prefiro o carrinho, não sei. Como é que você chama? Lucas. Para que bairro você mora, Lucas? Bairro. Você mora em Pira? Mora aqui. De onde você é? São Paulo. São Paulo? E vem todo assim, de uniforme, de piloto mesmo, Fórmula 1? Uhum. Quem que fez o carrinho? O paizão lá ou você? Meu pai, eu ajudei ele. Você é o pai do Lucas? Como é que é seu nome? Sandro Taniguchi. Você tá vindo de São Paulo aqui pra correr, cara? Não, mas é coisa de doido, né? Nossa, isso é equipado, cara. Tem amortecedor, tem coisa tudo. Que não tem o que fazer. Tem tudo que vai num carro, tentei colocar aí, né? Amortecedor, uma boa de dirigibilidade, a questão do conforto, aonde seja flexível, flex, né? Adulto, criança, anda. Aqui tá tomando força de novo essa questão do carrinho de rolimã. A gente tá aqui com o pessoal de Piracicaba, nessa organização. Muito bem feita, pessoal, segunda edição. E é muito bom estar podendo me prestigiar aí, pessoal, de Piracicaba. Eu desço desde que eu era moleque, desde 1970. Olha, Cal, inclusive, olha, esse emblema aqui é de 1970, que um amigo nosso, Alexandre Longo, grande amigo já falecido, ele que desenhou. Era eu, irmão dele, Fausto Longo, e mais dois amigos dele. E nós montamos uma equipe, quatro carrinhos. Descemos a Rua do Rosário inteirinha até a... Pegava, olhou a Sintra e fomos até a Rua do Vergueiro. Parou a cidade naquela época. Qualquer um pode fazer esse brinquedo, tendo um pedaço de tábua, quatro rolemãs, tá aí, não tem vício, saúde, diversão, todo mundo com todo mundo se ajuda, uma coisa linda, linda, linda. Tanto é que eu tô 62 anos de idade e tô aqui brincando de novo. Não adianta, você não vai travar a tecnologia, não é isso? Não, vem pra cá que você é da geração, chega aqui perto da gente, não vai travar a sua geração e a tecnologia, mas é importante conhecer esse tipo de brinquedo. É verdade, é bom mesmo. É diferente do computador. Na minha infância a gente fazia brinquedo, você não ia na loja e comprava. A gente fazia. Então era muito legal, muito, muito, muito. E nós estamos brigando aí, fazendo isso para resgatar isso aí, pra molecada. Eu sou o Fábio Gomes, sou um dos organizadores aqui do evento de Piracicaba. Esse ano já é a nossa segunda edição. A gente está fazendo as propagandas aí, divulgando, e está vindo gente de fora. Limeira, Rio Claro, Campinas, Indaiatuba. A ideia nossa é que seja um dia diferente para todo mundo. Como é que surgiu essa ideia? Bom, eu, junto com o Guaru, que somos organizadores, a gente já somos competidores de carrinho de rolimã na linha profissional. E a gente disputa em várias cidades. E a gente está tentando resgatar esse evento aqui para Piracicaba também, e está dando certo. A gente quer mostrar para a criançada de hoje em dia que não é só o videogame, ficar na televisão. A gente está mostrando aqui também o que era a nossa brincadeira, que é divertido. E muitos pais que estão fazendo a inscrição dos seus filhos, tá tudo contente, parabenizando a gente para estar podendo dar aqui o dia de diversão para as crianças, que é um dia diferente, que é o que a gente quer proporcionar para todos. É lógico que a gente não pode fugir da tecnologia, tá aí a tecnologia, né, cara? Mas é importante estar mostrando esse tipo de brincadeira e de brinquedos. Dá para ficar no computador e também jogar bola, rodar peão, soltar papagaio, andar de carrinho rolemã, tudo isso, né, cara? Isso, essa é realmente a nossa ideia, que o pessoal saia de dentro de casa e vá para a rua brincar. E pra gente aqui é um carrinho de rolemã. E a gente tá com mais de 70 pilotos inscritos. E só de criança tem mais de 30 crianças inscritas. Isso pra gente é uma satisfação. E o carrinho é simples, nada de sofisticação. É rodinha de rolemã que pode ser encontrada em ferro velho mesmo e pedaços de madeira. Tá feito o carrinho. É só isso que a gente pede e trazer e brincar. Parabéns, portanto, né, a todos os organizadores dessa segunda corrida, esse grande prêmio, né, de carrinho rolemã aqui em Piracicaba, que aconteceu na Avenida dos Marins, aqui no bairro Jupiá. Pode vir, Marcos! Mas vem, Marcos! Descendo o muro dela, seu velhinho! Dá pra ele pôr nesse carrinho, Marcos! Dá pra ele pôr, Marcos! Dá pra ele pôr, dá pra ele pôr, dá pra ele pôr! Thank you.
Oi, Cal. É um prazer estar conversando com você mais uma vez. O cão de guarda, ele tem uma ocupação no quintal que é a guarda. Agora, os cães pequenos, eles não têm uma ocupação na casa, né? Eles ficam estressados, né? E a maioria dos problemas de comportamento que o cão apresenta é por falta de atividade. Tem uma equipe que, o dono precisando, a gente vai até a residência. E a gente também tem uma parceria com a Secretaria do Turismo, no qual a gente desenvolve o Agility aqui no campo da Rua do Porto. O dono pode trazer o cão aqui, não tem custo, todo sábado a partir das 16 horas. E eles adoram. Eles adoram a atividade, os donos também gostam. E eles ficam muito mais calmos, muito mais obedientes, muito mais fácil, né, o convívio. Né? Amizade sincera é um santo remédio, é um abrigo seguro. Bom, gente, agora um papo muito gostoso, eu fico muito à vontade, porque olha, minha filha já passou aqui pela pedagogia da professora Adriana, minha neta está aqui nessa escola, e essa escola só completa 40 anos de sucesso. Conta um pouco dessa história de sucesso aqui pra gente. Eu comecei muito nova, eu fazia magistério, aí comecei na escola Canarinho. É a coisa que eu mais amo, é criança. E assim, é muito gratificante pra mim, assim, ver as crianças sendo alfabetizadas, entram comigo desde o berçário e vão até se formar. É uma emoção muito grande. E não esquecendo, né, Cal, que a nossa escola tem o sistema de câmeras, que os pais podem acompanhar de casa, do celular, que já é uma coisa a mais que deixam eles mais tranquilos. Tá certo, um pouco dessa história de sucesso aqui da Escolinha Infantil Sossego da Mamãe.